Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo para o canal. Gente, por aqui, graças a Deus, estamos na paz, está tudo em paz. O clima hoje aqui está assim, bem gostosinho. Ontem choveu, essa madrugada ainda deu um. Choveu um pouquinho também. Então, está aquele clima assim, gostosinho. Não está fazendo frio, não. Frio não chegou por aqui ainda, não. Mas está aquela sensaçãozinha melhor. Não tá aquele calor ardente. Aí resolvi, gente, gravar hoje por aqui, certo? O Ed tá aqui em casa hoje, então aproveitei, já peguei o celular dele, já vou gravar aqui minha rotina pra vocês. Então, já deixa um like aí já no início do vídeo, pra não esquecer de deixar o like. E bora pra mais um vídeo. Já coloquei roupa pra lavar hoje, já tá ali na máquina lavando roupa. A bonitona ali tá trabalhando, fazendo o trabalho dela, a minha empregada preferida. Minha máquina de lavar roupa. Então, já coloquei roupa para lavar hoje. Ontem não deu para colocar. Ainda tá os lençóis das camas que eu tirei. O lençol não, as coxas, né? É que eu tirei na sexta-feira, que eu ia lavar no outro dia, só que não, eu não lavei porque foi sábado letivo. Aí eu tive que ir trabalhar, né? Fazer o lanche lá das crianças, que não sabe. Eu sou merendeira de uma escola aqui no povoado onde eu moro. E Pedro ia pra aula, tinha aula também para ele, né? Ele estuda na mesma escola que eu trabalho. Aí eu tive que sair cedo para poder ir trabalhar. E aí não lavei roupa, não coloquei roupa para lavar. Aí quando eu cheguei de tarde, tava choveu, gente. Mas foi uma chuva assim tão boa, boa mesmo. Aí eu digo, ó, eu vou tomar um banho, meio me deitar um pouquinho, né? Eu fui descansar um pouco, porque eu tava muito cansada também já, né? Já tinha acordado cedo, feito o um almoço pra Ed e fui trabalhar. Já cheguei um caco aqui em casa. Aí só tomei um banho, me deitei, com aquela chuvinha caindo. Começou o tempo bom, depois começou um calor. Mas foi perfeito. Ontem à tarde foi maravilhosa. E também eu não parei pra colocar roupa pra lavar, não. Aí eu coloquei agora porque é as fardas. E as fardas amanhã já tá limpa, né? Então, vou mostrar como tá minha plantinha ali, gente. Ela despencou. Ó, gente, como ela tá. Isso aqui, ela tava bem grande, né? Tá grande, ó. Vocês lembram que eu tirei de um caqueiro e coloquei ela ali, ó. No chão. Deixa eu vir mais pra perto um pouquinho. Essa daqui era um galhinho bem pequenininho que a Ed trouxe. Ela tá bem bonita. Tá ficando linda. Essa outra aqui, ó. Era aqui, eu pensei que não ia dar certo. E ela aqui fora, olha como ela ficou grande. Só que ela ainda tem umas folhinhas ali que caem. Eu não sei o que que acontece com ela. Ela tá meio amarelinha. Não sei se é precisando de um adubo. Mas ela tava grande. Eu acho que ontem a chuva foi bem forte. Aí ela pendeu. Deixa eu ver se ela vai se levanta. Meu Deus, mas ela tá bem bonita. Tá grande, grande, grande. Mas ela não tá sustentando, não. Deixa aí, depois ela acho que ela vai erguer novamente. E essa daqui tá ficando bem bonita também. Era um galhinho, um galho assim, é desse tamanho só. Pequenininho, que a Edi trouxe. Eu plantei no caqueiro, depois coloquei no chão. Aí ficou assim. Essa outra plantinha. Eu acho ela bem bonitinha. Ela parece aquela das plantas que. Eu não sei o nome, não. Mosaico, sei lá como é que o povo fala. Que é uma planta pequenininha. Parece uma árvore pequena. Essa aqui tava aqui na casa da minha cunhada. Aí quando ela se mudou, ela perguntou se eu queria. Aí eu plantei aqui. Ficava na frente da casa dela. Aí eu plantei. Ela não se desenvolvia muito, não, mas ela, como ela já tá bem desenvolvida, eu acho que talvez o certo aqui era podar, eu não sei. Será, Ed? Acho que não. Acho que não, né? Deixa crescer. Deixa crescer pra ver, né? Porque ela nunca se desenvolveu muito. Ela sempre era bem miudinha. Mas agora ela já tá se desenvolvendo. Ele tá aqui, ó, lavando o carro. Fazendo. Dizendo que é pra eu sujar. Ele dava pra eu sujar.
sujo não. Quem suja não sou eu. É a chuva, o tempo, a poeira. Eu tava querendo sujar hoje mesmo. Porque aqui na cidade tem... Vai ter corrida hoje de tarde. 4 horas. Tem corrida. Eu queria ir ver lá a chegada da corrida. Gente, tenho essa macaxeira aqui. Tô querendo fazer um bolo de macaxeira. Eu cuidei dela ontem à noite. Foi papai que trouxe do sítio. Só que ele fala que pra comer ela não tá boa. Mas pra fazer bolo ainda presta. Aí eu tô querendo fazer o bolo. Já tenho aqui um coquinho. Ó, picadinho. Esse aqui tava congelado. Que eu já tinha deixado pronto já há um tempinho. Tava na geladeira. Eu acho que ainda presta. Até o pai me mandou até os cocos também. Me mandou os cocos. Mas eu não sei se eu vou... Acho que eu vou usar outro coco. Só que eu tava querendo fazer no ralo. Eu tava querendo ralar. Aí eu não sei se tô com coragem. Até peguei o ralinho aqui. Eu testei ontem à noite. Quando eu descasquei a macaxeira, eu já testei. Eu já deixei o ralinho ali. Mas dá muito trabalho fazendo esse ralo, porque o meu ralo é pequenininho. Aí dá trabalho demais. O pior que eu acho não é o trabalho, é que às vezes eu me corto muito quando eu faço no ralo. Só que eu acho que a diferença do bolo fica grande quando a gente faz no ralo do que no liquidificador. Eu não sei do jeito que eu, como é que eu vou fazer, se eu vou fazer no ralo. Tô aqui na dúvida, se eu faço no ralo ou se eu passo no liquidificador. Ralei o lado mais grosso aqui, ó, do ralador. Aí agora, só que eu tô pensando em passar no liquidificador também um pouco. Aí vou agora passar no liquidificador o coquinho, que já tá cortadinho. Eu vou usar esse negócio aqui, ó, que pra mim nunca tem utilidade, mas vou usar ele. Porque meu liquidificador, ele não bate muito bem quando é, eu não sei, ele bate, mas sempre fica algumas coisas, alguns pedacinhos. Aí eu vou usar essa partezinha aqui. Eu acho que quando eu colocar esse copozinho aí, moe direito. Esquentei também aqui um pouquinho de água. Colocar água morna, porque ajuda a soltar o óleo do coco, né? O leite. Aqui, água morna. Vou passar. Esse, depois eu passo o resto com... Já uso o próprio leite aqui, que sai agora, depois eu passo o outro. Já bati aqui, agora vou coar essa parte. Deixa eu pegar aqui. Vou agora passar novamente. Só que já vou utilizar o leite que eu acabei de fazer. Fazer esse processo, depois eu vou passar esse aqui, macaxeira com leite de coco. Tá quente, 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 quente. Já bati a macaxeira com leite de coco. Como foi que eu fiz esse processo? Fiz de 3 vezes. Bati o leite. Primeiro bati o leite de coco. Fiz o leite. E depois bati a macaxeira com leite de coco. Aí eu peneirei a macaxeira. Tirei o líquido. Separei no liquidificador. E bati com mais macaxeira. E fui fazendo esse processo. Até ficar assim, ó. Nessa consistência.
Agora, eu tenho aqui, ó, 3 colheres de margarina derretida. Eu vou jogar aqui. Eu derreto porque eu acho que fica melhor. Eu sempre derreto. E vou também acrescentar aqui o açúcar. Colocar uma xícara e meia de açúcar. Agora eu vou misturar tudo. Pegar aqui, colocar também uma pitadinha de sal. Para realçar o açúcar. Agora é só mexer. Gente, o sol hoje aqui tá assim, ó. Entra e sai das nuvens toda hora. Aí fica escurecendo o tempo. Toda hora fica escuro, fica claro no vídeo. Ficou bem mais fácil de bater depois que... pelo fato de eu ter ralado a macaxeira. Tô pensando que eu vou ralar o resto da macaxeira que ficou, porque foi muita macaxeira. É açúcar. Eu vou ralar e vou congelar ralada. Experimentar. Já dá um sabor. Sabor de bolo. O coco não tá muito forte, não. O coco não tá muito bom, não. Aí eu vou colocar metade do coco que eu ralei. Eu vou colocar aqui junto. Aqui é a metade. Eu vou misturar aqui também. Porque aí já esse bagacinho também já dá um sabor. Eu sempre coloco. Bagaço do coco. Vou colocar pra assar na vigorosa. Meu forno tá com problema. Não tá funcionando direito. Eu não tô conseguindo ligar. Na parte aqui do botão mesmo em cima. Não é o forno em si não que tá com problema. É na parte do botão de ligar. Mas eu sempre faço na vigorosa quando é assim, porque assa mais rápido. Colocar agora na forma. Essa forma aqui já é própria da vigorosa. Eu untei só com um pouquinho de margarina. Se ajeitando. E tem um problema, a gente deixa ele desse tamanho, ó, tá quase a forma cheia, depois ela fica o bolinho murchinho. Mas ficou uma delícia. Eu não coloco ovos. Não coloco ovos, certo, gente? No bolo de macaxeira. Na verdade, nem bolo de ovos, quando eu faço, eu coloco os ovos. Quando não é pra eu comer, eu coloco. Mas quando é pra eu comer, eu não coloco ovos. E fica bom. Dá certo. Vou colocar pra assar. Acabei de desligar o fogo. Ó. Ficou perfeito. Ele vai dar uma murchada aqui, porque quando ele esfria, ele meio que une mais um pouquinho. Eu até coloquei a faca. Ó. Ele não sai totalmente limpo, igual o bolo de ovos. Mas aqui depois ele meio que dá uma enxugada. Mas ficou bom. Eu coloquei hoje na boca pequena. E eu tô achando melhor fazer assim. Porque normalmente eu colocava na boca maior, lá de trás. Mas na pequena tá queimando menos. Eu já assei um bolo de chocolate nessa boca pequena aqui.
E eu achei que ficou melhor. Aí eu já coloquei e ficou ótimo. Pra assar o bolo foi o tempo que eu ralei aqui a macaxeira. Aí coloquei nesses saquinhos assim, colocar no freezer, congelador, na geladeira. Pra depois eu fazer outros bolos. Aí eu deixei já uma quantidade certa aqui, ó. Pra a quantidade do bolo. Deixa eu ver quanto tempo passou. Eu coloquei o bolo. Que horas? Acho que era 10, 9h30, agora é 10h20. Não passou nem uma hora no forno o bolinho. Mas eu achei que ficou perfeito. Se fosse no forno, meu Deus, era quase 2 horas, acho, de forno. O bolo de ovos, eu fiz acho que não foi nem 20 minutos. O bolo já estava pronto aqui. Aí agora, tcharam! Vou dar uma organizada na pia, minha gente. Tá desse jeito. Tudo aqui ainda para organizar. Mas também só tá faltando mesmo organizar a pia da casa. Já era o período da tarde, gente. Já tô aqui, ó. Comendo bolo, macaxeira, com café. O café tá frio, foi de manhã. Não tive coragem de fazer café, não. Mas o bolo tá perfeito. Ele ficou molinho. Delícia. Café tá mais ou menos. Resolvemos ir ver a corrida. Acho que a gente vai pegar a chegada, porque a largada, acho que vai dar tempo mais não. Mas o bom mesmo é a chegada. Então a chegada a gente vai ver, né, Edson? Foi o ano passado e gostei. Gostei demais. Acho que é de 7 ali, viu? Eu acho também. Ali é de 7, né? Bora, meu. Chegamos na corrida. Acho que eu tô até rouca. Tanto gritar. Ai, meu Deus do céu. Mas foi bom. Foi bem legal a corrida lá, né? Um monte de gente ganhou medalha. Um monte de gente que eu conheço, né? Irmão de Ed, minhas primas, tudo ganharam medalha. Correram muito. Gente, a janta já está servida. Peraí. Nossa janta. Fazer um cafezinho para tomar com bolo também, de macaxeira deliciosa que tá ali. Ficou perfeito, minha gente. Perfeito o bolo. Vou encerrar o vídeo por aqui, minha gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo de hoje. Fiquem com Deus, um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Tchau!